Fala, my friends! Tudo bem com vocês, meus amigos? Como é que vocês estão, caras? Tudo jóia? Tudo certinho? Rapaziada, hoje, modo carreira com o City. Cara, eu ainda não acredito que a gente levou 5-1, mano. Eu tô gravando episódio seguido aqui porque eu tenho que adiantar por causa da semana. E, cara, eu não acredito que a gente levou 5-1 ainda, né? Mas, beleza. Bora lá, então. Deixa aquele like, compartilha com os amigos pra ajudar. E, obviamente, se você está chegando agora, se inscreva no canal, beleza? Taca aquela intro monstro e bora logo lá pro vídeo. Vou colocar um outro foninho menor aqui agora, porque, mano, eu tô até com calor aqui, ó. Aquele outro da Razer lá, grandão, esquenta até a orelha. Você é louco, mano. Então, mano, se você quiser trocar ideia comigo, velho, os links das minhas redes sociais estão aí na descrição, beleza? É só clicar, vai ser redirecionado, facinho, facinho, sem problema nenhum, beleza? Então, bora lá pro vídeo de hoje? Bora que hoje tem aqui um jogaço pela Premier League. Nosso primeiro jogo do vídeo de hoje vai ser contra o Chelsea, rapaziada. É, a gente perdeu de 5-1 pro Liverpool. Eu até agora não acredito que fizemos isso no vídeo anterior. Porém, mesmo assim, continuamos aí na liderança do campeonato com 37 pontos e o Tottenham vem logo atrás com 34, beleza? Então bora lá já direto pro jogo contra o Chelsea, ver se a gente consegue um bom resultado para manter aqui a liderança. Vamos mudar toda essa parada aqui, rapaziada. Eu vou jogar de uniforme alternativo e eles vão jogar de uniforme número 2, cara. E agora é o seguinte, a escalação do time, eu vou tirar, obviamente, o Malcom. Eu não sei nem por que o Malcom tá sempre de titular ali, que não, eu não lembro de ter colocado ele como titular. Mas, enfim, De Bruyne já está descansado, vou colocá-lo no lugar do Draxler. Sané, Bernardo Silva, o nosso queridíssimo Dybala está machucado. Para quem não viu o vídeo anterior, veja que ele se machucou e vai ficar um tempo fora, beleza? Então, o time que vai a campo... É quase esse. Eu vou tirar o Koulibaly ali e o Sérgio Ramos que estão... Putz, eu não vou tirar os dois, né? É verdade. Vou deixar o Koulibaly ali na reserva, que tá cansado, mano. E vai que é embaçado, né? Vai que machuca mais um aí. Já perdemos um jogador importante, não podemos perder dois, né? Então, lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. E tem comentário de inscrito. Vamos ver aqui, ó, um comentário aqui do Diogo Júnior. Diogo Júnior, caraca, 2 vídeos hoje? Mano, você viu? Eu tentei, foi da hora, né? Foi da hora. Pena que os vídeos não foram legais, porque não é aqui do intuito do canal, não é a parada de futebol que é o que a galera mais curte. Mas eu tentei 2 vídeos num dia, é embaçado, mas não vai tentar. Quando der, eu coloco, beleza, Diegão? Diogão, Diegão não, né, mano? Diegão, tem outros Diegos aí, porque assiste a gente também, um abraço pros Diegos, mas eu tô falando aqui é do Diogo, Diogo Mito que sempre acompanha a gente aqui, beleza? Então, lendário, 5 minutos, vamos parar de enrolar, bora pro jogo. Tudo bem com você? Mais uma transmissão começando aqui na EA Sports, diretamente de Stamford Bridge. Eu sou o Thiago Leifert, tem que enrolar o Caio Ribeiro. Elenco milionário de um lado e do outro, também é dia de Chelsea e Manchester City. Não são grandes rivais históricos, mas são dois clubes que voltaram a disputar títulos recentemente. Daí, claro, os jogos entre eles acabam ganhando muito mais importância. E todo mundo muito decepcionado com a campanha do Manchester United nessa liga. O elenco é forte, a liga não está nem na metade, ainda dá para pensar em título, Thiago. Mas a reação tem que vir rápido. Não dá para ter tanta gente no elenco jogando abaixo do que pode. Olha o monstrão Hazard aí e o monstraço De Bruyne, cara. Vamos cortar essa parada aqui porque o jogo vai ser embaçado. É na casa dos caras. Bola 0-0, a bola é deles. Ih, molecada, vem Chelsea com Eden Hazard, fez o corte em cima do João Cancelo, tocou o Bakayoko, ai, Emerson, Sérgio Ramos, olha o De Bruyne, boa, Bernardo de primeira pro Sterling, vamos que dá, vamos que dá, ai, a bola não passou, cara, perdi o pro, olha só o Pogba caindo sozinho ali, tio.
Olha a bola com o William, rapaziada. William e Sérgio Ramos. O William cruzou. João Cancelo tira de lá. Vamos, Pogba. Vamos com o Pogba. Isso. Bolão pro Bernardo. Vamos. Passa alguém. Passa. Passou o Gabriel Jesus. Vai Jesus. Tem o Pogba. Bola pra ele. Vai, bate. Veio aqui aos trancos e barrancos. A gente consegue abrir o placar. Foi cada 1-0 pro City. Jogado ali com o Pogba para Gabriel Jesus. Gabriel Jesus devolveu. E Pogba conseguiu ali ganhar da zaga e mandar para o fundo da rede na saída do goleiro. Olha, por baixo do goleiro, cara. Ufa. 1-0 para o City em cima do Chelsea. Olha o Bernardo Silva. Bolão. De Bruyne. Tentou passe. A bola saiu. Prensada. Olha a bola enfiada para o William. William e Alaba. Alaba conseguiu. Olha, ainda bem. Alaba não. Olha o Pogba. Mano, boa bola. Vamos, Bernardo Silva. Saiu. Bonito da marcação. A bola. Ele parou, mano. Por que, que o Bernardo Silva parou? Alguém me explica o porquê que o Bernardo Silva parou, velho, no lance desse? Olha agora. Azpilicueta e Alaba. Azpilicueta cruzou, João Cancelo tira de lá, João Cancelo tá ganhando todas hoje, hein? Tá ganhando todas. Vamos, Sterling, bolão. Nossa, que bolão do Bernardo Silva pro Leroy Sané. Vamos, Leroy Sané. Olha o Gabriel Jesus no meio. Tá lá. É dois em cima do Chelsea. Final de primeiro tempo, rapaziada, 2-0 pro City. Eu vou dar um descanso aqui pro Sterling, tá cansado. Vou colocar ali o Malcolm no lugar dele. Vou colocar o Agüero, não. Ah, vou colocar o Agüero um pouquinho lá. Não vou. Jesus tá jogando bem pra caramba. Vou colocar o Laporte no lugar do Ramos, já que o Ramos não saiu e vem um pouco mais cansado aí. Vamos colocá-lo para descansar, já que o jogo ficou um pouco mais tranquilo. Vai rolar a bola para o segundo tempo, 2-0 City. Vamos lá, meus irmãos, vamos lá. Eden Hazard e João Cancelo. Cara, o João Cancelo tá demais hoje. Tá demais. Olha a bola, rapaziada. Bernardo tem a chance. Puxou um bonito contra-ataque. Agora a vez do Sané. Sané, olha ali, o Sanezito. Mais uma pro Gabriel Jesus. Perdeu. O Sané tentou, olha, deixou mais uma assistência, hein? Era pra bater aqui no primeiro pau, ele bateu lá de três dedos, fez o mais difícil, quis se consagrar e chutou pra fora. Olha o João Cancelo, abriu o bolão pro Malcom, fez o corte, Malcom mandou o bolão pro Jesus, Gabriel Jesus pro Pogba, que vem chegando, tá lá, terceiro gol do City! É mais um aqui pra conta do City! Que jogada do Malcom, Gabriel Jesus! Viu a passagem de Popô de Baquinho, perdoou e mandou pro fundo da rede do Chelsea em 3-0. Rapaz, o jogo tá bom pro City, hein? O jogo tá muito bom pro City. Olha a bola, Chelsea vem chegando. Gareth Bale tá aqui no Chelsea, velho. O Bale tá no Chelsea, molecada. Eu tentei sair jogando errado. Vamos marcar. Malcom em cima do Bale. Deu Malcom. Vai, Cancelo. João Cancelo tá impossível, cara. O João Cancelo está impossível, cara. Hoje ele tá ganhando tudo. Olha a cobrança. Leroy Sané. Tira alguém, velho. Tira daí, pelo amor de Deus. Que isso? Pega com a mão do Naruma. Ai, Jesus amado. É mais um escanteio pro Chelsea aqui, rapaziada. Vai vir bola na área. Vamos. Isso, boa. Vai. Vamos. Sobe, Leroy. Sobe, Sané. Isso. Gabriel Jesus esperou a subida. Bolão por cima pro Sané. Vai, Sanezito. Sanezito com a bola. Olha aí, fez o corte no meio. Bernardo Silva, defesaça do goleiro. A bola vai voltar aqui com o Malcom. Malcom tentou a jogada individual, atrasou. De Bruyne. Opa, é pênalti. Penalidade máxima aqui em cima de Pogba, rapaziada. O City tem a chance de fazer uma goleada histórica aqui em cima do Chelsea, hein, mano. Tem a chance, eu cortei aqui sem querer, mano. Queria ver se foi pênalti mesmo ou não. O Pogba mesmo vai para a cobrança. Partiu o Pogba. Olhou. Que isso, mano? Que isso, velho?
Ele foi andando, aí eu apertei pra ele correr em direção à bola, que é pra bater mais forte. Olha isso. Olha isso. Ele ficou olhando ainda pro canto que ia bater. Nossa. É bugado? É bug? É novo bug do FIFA, é isso? A chuteira genérica, precisa trocar, né? Meu Deus. Que gol horrível, cara. Horrível. 4-0 City. Olha a bola do Paul Pogba. Achou o Gabriel Jesus. Tem aqui atrás. É o Sané. Dominou. Bateu o Sané. Kepa faz a defesa e termina o jogo. Uma goleada em cima do Chelsea. Na casa do Chelsea, rapaziada. 3 gols. Hat-trick do Paul Pogba. Meu Deus. 3 tentativas e 3 gols do monstro. Jogão agora contra o Leicester City, molecada, aqui pela Premier League. Esse eu vou jogar, mano. Esse eu vou jogar. Vou de uniforme alternativo de novo? Não, né, mano? Ah, vou de uniforme número 1 e eles, sim, vão de uniforme alternativo, beleza? Vamos trocar aqui, molecada. Eu vou tirar aqui o Bernardo Silva, que está... Jogou muito, mano. Jogou muito, mas está cansado, velho. Deixa eu ver quem que eu tenho para colocar ele aqui no meio. Eu tenho... Ah, vou colocar o De... caramba. Vou colocar o De Bruyne ali. O Paul Pogba também tá cansado, cara. Vamos colocar aqui no lugar dele. Cadê aqui o garoto... Cadê o Draxler aqui? Eu ia falar com o garoto Draxler. O Draxler não é garoto, né? Mas ele já se foi? Já se foi o disco voador? Ó, vou colocar o Douglas Luiz, mano. O Douglas Luiz jogou bem as vezes que jogou. Vou colocar ele ali, mano. E o Draxler, sei lá, tomou um chá de sumiço quando estão enxergando ele aqui, caramba. Eu não sei. Bom, enfim, eu não vou ficar enrolando, não. É, deixa eu colocar só o Paul Pogba aqui, fica mais fácil pra visualizá-lo. É, o Draxler, eu não tô vendo ele ali porque ele tá no campo, né, mano? Eu não tô vendo ele ali porque ele tá no campo. O Ederson, cara, deixa eu colocar o Ederson pra jogar, senão logo, logo ele vai começar a dar piti, né, mano? Vamos colocar o Ederson pra jogar um pouco ali. E o Kun Agüero também, vai. Vamos colocar o Kun Agüero pra jogar ali no lugar do Gabriel Jesus. Lendário, 5 minutos o tempo, tá bom. É contra o Leicester City. Bora lá pra gente manter essa liderança. Manos, a gente já viu uma entrada hoje, então eu vou cortar essa segunda entrada aqui, os dois times em campo, De Bruyne aí de volta. Vai rolar a bola pro primeiro tempo, 0-0, a bola é nossa, vamos City, vamos manter a liderança do campeonato. Draxler mandou a bola aqui, ó, pro João Cancelo, quem veio aqui para receber é o Kun Agüero, achou bem, o Douglas Luiz, que, olha aí, meu Deus. Eu ia falar que passe do Douglas Luiz, cara. Que isso, o passe realmente foi bom. E o Malcolm na segunda tentativa, aos 2 minutos de jogo, mano. Se liga aí, ó. O Nagüero, olha aí o passe do Douglas Luiz, cara. Olha aí, mano. Os dois aí, o zagueiro e o Sterling. O Sterling não, e o Malcolm. Nossa, um tombou no outro ali, o juiz não deu nada. E o Malcolm botou lá no fundo da rede, abrindo o placar já no comecinho aqui, mano. No comecinho, 1-0, que maravilha. Olha a bola nas costas do João Cancelo. Opa, João Cancelo monstruoso, manda a bola para a linha de fundo. É escanteio aqui para o Leicester City, rapaziada, vai vir bola na área do Manchester. Vamos tirar. Olha, o Sterling mata no peito, mandou para Kun Agüero. Será que a gente, Kun Agüero não, para o Draxler, será que a gente vai conseguir aqui um contra-ataque? Douglas Luiz. Golaço do Douglas Luiz aqui pro Malcolm. Olha o Malcolm, vem buscar o segundo gol dele. O Malcolm, bola no meio, sobrou pro Kun Agüero. Que contra-ataque é esse, meus amigos? Esse Douglas Luiz joga muita bola, cara. Joga muita bola. As duas jogadas saíram do pé do cara, hein, mano. As duas jogadas são do pé do cara, mano. Olha aí, quase que o Malcolm faz o segundo. Num rebote, com o Nagüero manda pro fundo da caixinha. 2-0. 74 minutos, escanteio pro Leicester City. Vem bola na área. Nossa senhora, se for assim, avisa. Avisa que eu deixo. Avisa que eu deixo. Opa, agora sim não pode, né, Mares? Você não pode deixar, não, né, Mares? Ai, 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 rapaziada, vamos pegar essa bola. Boa, Bernardo Silva. Olha o Bernardo Silva, que recuperação maravilhosa. Mandou pro Draxler. Agora com o Sterling. Sterling tá cansado, mano. Sterling tá cansado, conseguiu fazer a jogada. Bonita a bola pro Kun Agüero. Se liga. Ah, eu tentei voltar pro Sterling ali. Invadir um pouquinho mais na área. Não deu, mas a gente tem um belíssimo tiro
aqui para cobrar. Vai Alaba, bateu pro gol! Era um lateral a palavra que eu estava procurando, tá? Escanteio pro City, rapaziada. Vamos mandar essa bola na área. Draxler vai pra cobrança. Se liga, Koulibaly tá lá! Koulibaly faz o dele! Boa, City! 3-0, cara! 3-0 aqui em cima do Leicester City. Mano, só placar exaço, né, cara? O City tá jogando fino, né, mano? Tá jogando fino. Tirando ali aquela incrível goleada que tomamos do Liverpool, o City jogou finos jogos, né, cara? Vem jogando bem, vem jogando bem. 3-0. Escanteio no finalzinho pro Leicester, rapaziada. Se sair o golzinho deles aqui, a gente ainda vence. Boa, Ederson. Olha o... Nossa senhora, você é louco. Você é louco, irmão. Só faltava tomar esse gol, né? Só faltava tomar esse gol. 3-1 aqui pro City. Resultado maravilhoso. Quero dar uma olhada aqui quem foi o jogador da partida, porque o Douglas Luiz jogou demais e ele foi o jogador da partida. Merecidíssimo. Merecidíssimo. Douglas Luiz, parabéns, mano. Parabéns porque você jogou muita bola, velho. Muita bola. Jogo aqui pela Premier League contra o West Brom, rapaziada. Eu vou simular essa parada pra gente ter mais um jogaço aqui, mano. Vou mostrar pra vocês quem vai ser o nosso próximo jogo logo após aqui. Vamos ver quem que vai sair na frente. 1-1, mano. 1-1, eu pensei que venceríamos, mas enfim, 1-1, gol de Gabriel Jesus aí no empate. E com esse empate, vamos ver a tabela aqui, ó. Permanecemos à frente com 44 pontos. Quem que é o artilheiro, mano? Lukaku. Seguido de Hazard. Mano, nossa. Não tem nenhum... Quem que é o nosso jogador mais bem colocado aqui? É o Dybala com 7 gols e Gabriel Jesus com 7 gols. Lukaku tá mandando ver lá, né, mano? 13 gols. 13 gols pro Lukaku. E bora lá, né? Bora dar continuidade aqui. Saiu aqui, rapaziada, a seleção do ano da UEFA de 2019. E se liga aí, os meio-campistas indicados a melhores jogadores. Ó, o desempenho dos jogadores nos clubes europeus no ano 2019 foi analisado minuciosamente por uma equipe de especialistas. Com torcedores voltando para determinar a seleção do ano de 2019... Com a escalação final a ser anunciada no dia 8 de janeiro, o meio-campo previsto é composto por Neymar, Griezmann, Isco e Kroos. Lembrando que o Griezmann está ali no PSG, que nós, né, eu e vocês, nós contratamos ele ali no ano anterior, beleza? Muito legal ver que o Griezmann está se dando muito bem lá no PSG, né? Mais uma partidinha aqui pela Premier League, rapaziada, contra o Newcastle, e eu vou simular também porque a próxima partida é contra o Arsenal. Eu quero jogar essa partida contra o Arsenal aqui nesse vídeo ainda. Vamos simular essa parada aqui e se liga a entubada que o Newcastle tomou ali com gols de Sérgio Ramos, 2 do Sterling e 1 do Gabriel Jesus, que tá jogando muita bola, hein, mano? Tá jogando muita bola. Lembrando que a gente forçou bastante treino somente em cima do Gabriel Jesus. Ele conseguiu chegar ali no mesmo over que o Kun Agüero e tá jogando muita bola. Bora então, rapaziada. Bora então. Se liga aí, ó. Silva contente com chance no Manchester City. É, tá jogando muito porque tá jogando bastante porque tá jogando muito, né, mano? Ou tá jogando muito porque tá jogando bastante? Não sei, não sei, mas tá jogando pra caramba. E se liga aí, o Liverpool também venceu o clássico aí por 3-0. O Liverpool tá vindo bem, hein, mano? Tá vindo bem. Só metendo aí placar alto, tipo 5-1 aí no Manchester City, né, mano? Vamos lá, vamos lá. Quero esquecer esse placar. Esse jogo aí é um jogo pra esquecer, mano. Quero nem lembrar mais dessa parada aí. Eu vou jogar de uniforme número 2, eles vão de número 1. Afinal, o jogo é lá no Emirates Stadium, beleza? Se liga que a dificuldade tá no lendário. 5 minutos, neblina. O time que vai a campo é esse. Deixa eu só dar uma olhada aqui no Dybala, mas eu acho que o Dybala não voltou ainda, né, mano? Acho que já não deu tempo ainda. Não, ainda não. O Dybala ainda está machucado, infelizmente, né? Infelizmente. Mas eu vou colocar aqui... Eu vou deixar o Bernardo Silva começar. E eu vou colocar o Sané aqui no lugar do Malcolm. E o Mahrez, que tá descansado também no lugar do Sterling, que tá apresentando um pouquinho de cansaço ali. Draxler, deixa eu ver se tem alguém pra me colocar no lugar do Draxler aqui. Tio De Bruyne.
vamos colocar o De Bruyne lá. Vamos colocar o De Bruyne lá de volta no lugar dele. Quem mais? Tem mais alguém cansado aqui? Koulibaly e Sérgio Ramos. Seria interessante deixá-los descansar mais um pouquinho? Eu vou deixar o Sérgio Ramos descansar, rapaziada, e vou colocar o Stones ali para jogar. Dessa vez o Donnarumma dá lugar aqui pro Ederson, beleza? Então vamos lá pro jogo, lendário 5 minutos, neblina, bora! Vamos para mais um comentário aqui, rapaziada. Se liga aí. É, agora quem é que eu vou ler aqui vai ser o André Ferreira. Parabéns, mano, pelos seus ótimos vídeos. Estamos juntos sempre, mesmo. Manda um salve no vídeo. André Ferreira, tá aí o seu salve, mano. Muito obrigado por me acompanhar. Tamo junto, Mitão. É nóis. Vamos cortar essa parada aqui, mano. Vamos cortar e vamos lá. Tá meio nublado, tá meio neblina até aí, né, mano? Ligar o farol baixo aí. Bora lá. 0-0. A bola é do Arsenal. Vamos, City. Vamos, City. Olha a bola pro Aubameyang, vem chegando o Arsenal, rapaziada, cruzamento, Ederson pula bonito para tirar de lá. Mares sai jogando com o Paul Pogba, vamos City, Bernardo Silva, o Gabriel Jesus errou o passe, a bola voltou, caiu nos pés do De Bruyne, Mares, vai, não, assim. Olha o quadrado, vem trazendo, tira de lá João Cancelo, belíssima bola. Belíssima bola, Gabriel Jesus faz a jogada individual, espera ajuda, ajuda chegou, Bernardo Silva já achou, o Mares fez o corte, voltou pro Bernardo Silva, tem mais embaixo, o Sané, olha o contra-ataque saindo! Isso, City! Que golaço! Que contra-ataque mortal aqui do City, molecada! Leroy Sané, olha aí a bola do Bernardo Silva. Olha esse passe, mano. Que passe maravilhoso na saída do goleiro Sarezito. Enfia o pé na bola e manda ela lá pro fundo da rede. 1-0 City. Mares, bolão, Pogba. Olha o Gabriel Jesus de letra pro De Bruyne. Vamos City. Bolão pro Pogba. Bateu fraquinho, mano. A bola passa por ali. Ih, rapaziada, olha o Arsenal. Olha a bola no Arsenal. Ih, caraca. Boa, Koulibaly. Opa, Mares. Vai. Fica em cima. Opa, saiu com o vale tudo. Coisa linda. Kevin De Bruyne. Olha a bola. Bernardo. Tem aqui. O Pogba tentou a jogada ali, cara. Não deu certo, mano. Agora tem contra-ataque, hein? Tem contra-ataque do Arsenal. A defesa tá desarrumada. Vamos pegar. Olha aí essa bola. Meu Deus do céu. Koulibaly tá cansado. Não chegou. Cruzamento. Ozil. Mano do céu. Passou muito perto essa bola do Ozil. Se liga. Quase que tomamos o gol do empate, cara. O Ederson não ia chegar nem a pau, mano. Bolão pro João Cancelo. Olha a jogada, vamos chegar, Gabriel. Vamos chegar, não chegou, mas tira de lá. Bola no ataque aos 91. São 3 minutos de acréscimo. Tá quase terminando o jogo, rapaziada. A gente tem tudo pra sair daqui com a vitória. Olha a bola, Gabriel Jesus. Entregou a bola pro Sané. Agora complicou. O City tem que se defender no finalzinho. Rapaz. Juizão. Deixa essa bola rolar, rapaz. Que chance maravilhosa que teríamos, molecada. Conseguimos uma vitória maravilhosa. 3 pontinhos em cima do Arsenal. Golzinho de 1-0. Golzinho de Leroy Sané. Vamos dar uma olhada aí, ó. 9 finalização para o City contra apenas 4 do Arsenal. E o Sané como jogador da partida com a nota 8,6. Então se liga aí, molecada. Como acordado antes, o Draxler deixou o clube e foi para o Real Madrid. O Boateng também deixou o clube e foi para o Atlético de Madrid. E o Felipe Coutinho já chegou aqui no nosso CT e estará disponível para o próximo jogo, que é contra o Watford, o 5º colocado da tabela. Mas esse jogo vai ficar aí para o próximo vídeo, beleza?
Molecada, é o seguinte, mano, a gente precisa contratar olheiros. Vamos fazer o seguinte, olha, eu vou contratar os caras aqui, já nesse vídeo, vou contratar aqui os mais caros. Ô, caramba. Ó, de novo, caramba, tá difícil. Ó, vou contratar aqui um, vamos contratar o outro, quem é o outro mais caro é esse malucote aqui, vamos contratá-lo e vou contratar o terceiro olheiro. E vocês vão fazer assim, vão deixar aí nos comentários para onde mandamos esses três olheiros, para quais lugares do mundo mandamos, tá? Lembrando que o Mahrez foi embora, o Draxler também foi embora e o Felipe Coutinho chegou e já vai estar disponível para o próximo jogo, que é contra o Watford, tá? Então, o Watford vem aí na quinta colocação, então vai ser jogão. E outra coisa, chegamos agora na janela de transferências, segunda janelinha de transferências que temos aqui. E eu quero que vocês deixem aí nos comentários. Temos uma verba de 80 milhas aí para poder fazer contratações. Quem que vocês querem que contratemos? Lembrando que nosso elenco é esse que está aí na tela. Se você acha que temos que vender algum jogador e contratar mais algum, deixa aí nos comentários. Quem sai e quem entra? Aquele comentário com mais like é o que eu vou tentar fazer aqui no próximo vídeo. Beleza? Eu espero muito ver você no próximo vídeo, espero que você também tenha gostado. Deixa aquele like, compartilha com seus amigos. Vou ficando por aqui, grande abraço. Tchau! I just wanna say